lubię, lubię ja studby. Ja już taki magrywę łębi. W jedną mycę, jedną do... Jog. Moja mąka była ciekawa. Gdyby saju. Kupuję falać jogu, tylko... Saju. Tylko brakuje tam zjeść. Tylko medu. Kochaj. Perto, escrevo tudo errado aqui. Era o roxo. Roxo pronto. Agora sim. Susto. Tá. Meu Deus! Deu um susto! Eu pesquei com as pessoas pra ver quem é. Então... Minha mãe, né? Me chama pra comer de novo. Peitando do branco, ele tava me seguindo. Aqui, ó, isso daqui, ó. Não tá fazendo as coisas que é pra fazer, né? Seis. Tá. Sabia que era ele. Sei dizer o que. Comecei. Sai, fator. Espero que essa partida dure muito, porque tô aproveitando. Ah, tu matei um dia que ama. Ganhamos. Tá, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Contei. Eu tô bugado. Eu falei 1, 2, 3. Eu falei 1, 2, 3 pra começar a partida. Sem inocente. 16 fotores. Meu Deus, que susto. Minha mãe, a panela. Ei, não, laranja, o laranja, tô tentando despistar ele, eu tô falando, ei, azul. Falar azul, tava perto, né? Azul. Na cabinha. Ele tava na minha frente e eu não vi ele com a faca. Eita. Azul é a sua mãe. Ah.
Eu vou voltar nele, porque ele já tava perto. O branco voltou em mim. Tira. Não skip. Ah, mas vou apertar o botão. Certeza. Tô tentando ficar quieto pra ninguém me falar. Eu falei que era o azul! Depois dessa eu vou ter que acabar o vídeo. Tchau.